São Paulo contra o Flamengo. Você é o nosso convidado. Estamos aqui ao lado do Caio Ribeiro para a gente tabelar, para a gente conversar bastante sobre... É hoje. Bom dia. Bom dia. Meu favorito. Os jogadores mais São Paulo. No dia que tudo existe, eu não quero sorrir nunca mais. E essa câmera que vai passeando na Marquise do Estádio, presa em cabos de aço. Você vem para dentro do campo, trazendo de pertinho todos os 22 jogadores para... Professor, é só apitar que a bola rola. Zera o cronômetro, apita. Vamos nessa! A partir de agora. Olha só a batida de longe. Grande defesa do goleiro que fez a defesa segura. Jogada aberta. Tocou direto pro gol. Bateu pra fora! Cheguei inteiro, tem todos os cantos à disposição, tá equilibrado, era só tirar do goleiro. Mete a cabeça. Fica de graça a bola com defesa. Impedimento já marcado, está na frente da última linha dos zagueiros. Na jogada. Dizia que o jogo é muito em cima do pivô, né? O que é o pivô? Esse cara que trabalha no meio dos zagueiros, grandão, segura a bola e espera a aproximação dos homens de trás. Do outro lado. Dá um pouco mais à frente. Bola enfiada. Domina. Bola tirada. São 10 faltas, 14 minutos, bastante coisa. A bola tá picada, tá passada, que começa melhor a partida nos primeiros 15 minutos. Cruzou e subiu! Do gol pro lado. Vai fazer o levantamento. Ele arrisca pro gol! Gol! O São Paulo tem um espírito forte, muito agrupado, um senso de coletivo muito intenso. É um time que joga junto há muito tempo. O São Paulo, que está inventando o São Paulo, vai se fechar. Grande defesa do goleiro, depois a defesa segura. Troca muito mais. Jogada aberta, a grande estrela. O jogador mais internacional, de mais fama internacional. Se atira, vai tentar o gol de empate, vai abrir mais espaço para o jogo. É só escanteio. De cabeça! Lateral. Sai ele com ela. Pro Weber. Domina. Bateu o gol! Com o pé esquerdo, com a chapa do pé, meteu uma rosca na bola e esperava que ela caísse dentro do gol por outro ângulo. Reveja. Mete a cabeça. O passe é bom. Mais um passe errado. Futebol na Globo, aqui é emoção. Sebastião Marçois, fazendo sua diversão. O árbitro entende que ele faz a falta. Pressiona a arbitragem. Mais uma oportunidade. Ele arrisca. Grande chance. O São Paulo. Faz um lançamento no ataque. Segurou a bandeira. Agora o ataque do Serapim, que treina muito bem esse tipo de jogada que ele agora se fez várias vezes na partida. Segurou a bandeira, agora o ataque domina. Busca o jogo, distribui na esquerda. Tira de cabeça. Lá pra frente. Espera pela melhor opção para dar a bola no ataque. E vem pro ataque mais uma vez. Apita! Já voltamos com o show de intervalo. Não saia daí. O São Paulo. A Globo mostra para todo o Brasil a vitória parcial. Vai lá e faz 1 a 0. Tudo deu certo. O São Paulo. Vamos com a bola rolando no segundo tempo. Está só começando. Volta com todos os jogadores que iniciaram a partida. Subiu a bandeira. Agora funcionou várias vezes na partida. deixou na frente da última linha de jogadores. Ele pega alguém para se aproximar, para dar o passe. Se atira, vai apontar o gol de empate, vai abrir mais espaço para o jogo. De cabeça! Grande chance. Só para o travessão. Não pode perder. Ele chega inteiro, tem todos os cantos à disposição. Tá equilibrado, era só tirar do goleiro. Jogada aberta. Mais um parcelado. Bateu o gol! Escanteio. Vamos ver se desta vez capricha. O passe é bom. Flamengo. E vem para o ataque mais uma vez. Velho de lado. Solta mais a frente. Abre na ponta. E vem para o ataque mais uma vez. O São Paulo. Pede alguém para se aproximar, para dar o passe. Dá um pouco mais na frente. Adiantando as peças. Desistiu, por isso tem mais tranquilidade para trabalhar lá atrás. Recupera a posse da bola. Espera pela melhor opção para dar a bola no ataque. Faz todo o entorno. Abre. Domina. Segurou demais, consegue o giro, fica com o domínio ainda. Graça, a bola com a defesa. E acabou na falta. Flamengo. Vai fazer o levantamento. Bate na marca do pênalti. São Paulo mete a cabeça, bola enfiada pro Hever, tá com o lateral, tocada aberta, aposta na jogada pelo lado e fez a defesa segura. O goleirão foi bem demais, Milano. Meia hora de jogo. Vamos para o momento mais agudo, mais decisivo. 15 minutos finais. Sargentou, babadão! É, todo mundo puxa na frente e cria um espaço para ele finalizar. Contra-ataque. Troca mais passes e vem para ataque. É só escanteio. Esta vez capricha. Escanteio, já viaja na grande área. Defesa. Adiantando as peças. E não existiu, por isso tem mais tranquilidade para trabalhar lá atrás. Agora pela melhor opção para dar a bola no ataque. Domina. O São Paulo. Domina. O passe é bom, pode cruzar na área. Defesa. Vai fazer o levantamento. Bateu! Olha que bem belo. Vai fazer o levantamento. Grande chance. Flamengo. Rodrigo Ferro. Cruzamento na área. Se atira. Vai tentar o gol de empate, vai abrir mais espaço para o jogo. Olha esse cara lá para frente. E o árbitro encerra o jogo. Do São Paulo.